Quero convidar você hoje para uma revolução pessoal, mas é uma revolução para mudar o mundo. Nós vamos passar algumas cenas aqui do que acontece em regiões de degelo do planeta, para vocês verificarem a gravidade do que está ocorrendo em relação ao aquecimento global. E para que possamos refletir um pouco sobre isso, de como nossos gestos e nossos atos podem prejudicar a vida no planeta. Existem alguns fatores que influenciam este degelo, isto que está acontecendo, essa agressão no planeta, e com impactos terríveis para a nossa vida e para a vida de todo o sistema. E entre os fatores aqui colocados, nós temos a questão da geração de energia em primeiro lugar, mas logo encostado em segundo lugar, como fator de grande preocupação neste problema, é os estoques de animais. E se nós olharmos a questão e somarmos a agricultura para a produção da ração para esses animais em estoque, nós teremos aqui então o grande problema na produção dos gases que geram o efeito estufa. Portanto, está no nosso alcance gerar a primeira grande e significativa mudança para reduzir esses desastrosos efeitos. Existem outras maneiras de trabalharmos essa questão ligada também a mudança do sistema no planeta. Um estilo de vida mais saudável, um estilo de vida mais rico, um estilo de vida mais natural. Você pode fazer a atividade física que você quiser. Uma atividade física que te mantenha bem, e você vai ter um tempo do dia fazendo essa atividade física, cuidando do seu corpo, cuidando da sua saúde, você não está consumindo, você não está participando dos sistemas poluidores da nossa sociedade. Então isso também é outra maneira de você auxiliar nos outros itens que também contribuem cuidando da sua saúde. Você estará reduzindo o aquecimento global. Portanto, fica aqui a minha sugestão. Essa dieta baseada em vegetais, em frutas. E as atividades físicas. Dessa forma, eu acredito que essa questão fundamental de salvar o planeta pode ser realizada por você também. Seja um revolucionário, revolucione a sua vida, seja uma pessoa mais saudável e ajude a salvar a vida de outros. Um abraço, até mais.